O verde do ferro para 4, 3, 2, 1. Mas não é pra qualquer um. Eu acho que não. Eu acho que sim. Eu acho que não. Eu acho que sim. Que não, que não, que não. Que sim, que sim, que sim. Estica esse braço. Reforma essa mão. Levante a cabeça e não olhe para o chão. 1, 2, 3, 4. O verde do ferro para 4, 3, 2, 1. Mas não é pra qualquer um. Proporcionando desta forma aos educandos o convívio frequente com a música instrumental e suas variantes.
Em homenagem à graça, e aos 400 anos de São Luís.